De acordo com a organização, o evento acontecerá no Parque de Exposições Pé Vermelho de Palmas. É o primeiro Palmas Pet, uma atração diferenciada para a população. Além dos pets, você vai ter a gastronomia palmense lá também, você pode comer um salgado, tomar uma bebida lá, né, junto com a sua família. E além disso também a gente agregou ao evento a exposição de carros, que não é na verdade uma exposição, são os garagistas do município que estarão com suas garagens lá, oferecendo ofertas para os munícipes, né, ofertas diferenciadas para esses 3 dias. Então nós teremos também os carros, veículos lá nesse feirão de automóveis junto ao Palmas Pet. Segundo Felipe, o evento segue até domingo. O acesso ao parque não tem custo. A abertura será na sexta-feira, às 15 horas. E aí, lá, claro, dependendo das atividades que a pessoa fizer, vai comer alguma coisa, vai ter um custo, né? Tem um passeio de pônei também, acho que vai ter um custo, alguma coisa. E aí você faz a atividade que achar melhor, mas muitos dos atrativos são gratuitos. O secretário de Agricultura explica sobre o castramóvel. A equipe fará o cadastro dos animais para organizar o cronograma das castrações. Teremos a venda de animais como coelho, pássaros em geral, galinhas diferentes, né, de tipos. Então será um evento grande onde pedimos para a população que traga o seu amicão, como estamos falando, né? Também haverá animais para adoção. Uma ONG aqui do município levará os animais que hoje ficam no Instituto Federal do Paraná, e vão estar sendo uma feira de adoção de animais. Fica o convite para que todos vão, né? Quem tem interesse em adotar um cãozinho aí, vai ter esses animais já preparados para adoção, só subir lá no parque, quem sabe já sobe com a família, né, e desce com mais um membro, né, um membro que vai ser o cãozinho que vai fazer parte da família agora. Importante, né, Luiz Eduardo, a gente mencionar que as pessoas estão convidadas a levar seus pets também, que como o Luiz Eduardo disse assim, leve o seu amicão, a gente está fazendo com que os pets façam parte dessa jornada, vamos dizer assim, estejam lá junto com as famílias, a gente vai estar tirando foto, vai ter as atividades, né, para que a gente envolva a comunidade aí num dia, 3 dias, na verdade, tem um lazer diferente, né, que é a família completa, com o seu cão, com o seu pet, seja um gato, seja um cão, né, a gente já tem